Alô, galera do TV Cifras, hoje para vocês mais uma aula de cavaquinho com a música Delicado, de Valdir Azevedo. Acompanhem a tablatura da parte A. Agora acompanhe a tablatura da parte B. Então, galera, aí nessa parte B a gente vai ter o tempo todo aí presença de notas simultâneas, né? Duas notas sendo tocadas ao mesmo tempo. Logo no início, esse trecho, depois de novo. E aí no finalzinho da parte B a gente vai ter presença de alguns slides. Então eu vou tocar o trecho para vocês sentirem aí qual é a parte da música que esses slides vão aparecer. Aí vem, com o dedo 2, vocês vão puxar da segunda casa até a sexta casa. E da sexta para a nona casa. Duas vezes. E depois vocês vão puxar da segunda casa para a sétima e da sétima para a décima. Então nessa música a gente toca a parte A, a parte B, depois a gente retorna a parte A e faz o final. Então agora eu vou passar para vocês a tablatura da parte A junto com a tablatura do final. Vamos lá. Música.
Então é isso aí, galera. Essa foi a música Delicado, de Valdir Azevedo. Espero que tenham gostado e até uma próxima aula. Um abraço.